Sempre digo, para se ter uma cachaça de qualidade, primeiro momento você tem que amar aquilo que você faz. Então tudo começou nos meados de 2003 para 2004, com a ideia de voltar para minha cidade natal e começar a ter o seu próprio negócio relacionado com a natureza. Como os meus tios-avós produziram cachaça de alambique dos anos 40 até 1981, eu tive a ideia de retomar a tradição da família e produzir cachaça de qualidade na região, que não se tinha mais, mas envolvendo o turismo na região. E quis fazer o alambique já dentro das leis do Ministério da Agricultura, dentro das leis ambientais. Foi um ano inteiro de correria, mas a gente sempre queria estar fazendo alguma coisa diferente na arquitetura, um estilo bem rústico, como vocês estão vendo, para que atraísse os visitantes e os turistas da região. Então, em 2007, a gente instalou o sistema da rastreabilidade na cachaça. Toda a cachaça que é produzida, ela passa por 93 controles de qualidade. Desde o plantio orgânico da cana-de-açúcar até a venda final, toda ela é rastreada. Em 2007 também foi o ano que eu contratei o primeiro funcionário. Até então eu fazia o corte da cana, moía a cana, eu fazia a cachaça, eu envasava e saía para vender muitas vezes de ônibus, porque nem carro próprio eu tinha, porque para eu montar esse negócio, eu me descapitalizei de um jeito que eu não tinha mais capital de giro. Foram anos assim muito complicados, que eu também fui sustentado pela minha esposa, para a Fabiane, que continuou trabalhando fora, para sustentar esse nosso projeto, esse nosso sonho. Para nós não existe gratificação maior do que mostrar a produção, falar do nosso produto, receber os turistas, os visitantes. Nossa, legal, hein? É legal porque a cachaça prata, ela é do jeito que ela sai do destilador. Ela vai para um tanque de aço inox e descansa no mínimo por 6 meses. Então ela é uma cachaça com aroma natural da cana, aroma natural da fermentação. A fermentação que nós utilizamos é uma levedura selecionada, importada da França. E ela é uma cachaça ideal tanto para tomar pura, como para você fazer os coquetéis e a caipirinha. Sim. Ela é extremamente leve, sem acidez elevada. E a envelhecida, então, ela tem um grande diferencial. Ela é a única cachaça brasileira hoje envelhecida num blend de 4 madeiras. As 4 madeiras compõem um aroma e um sabor único. As madeiras que a gente utiliza é carvalho americano, grápia, louro e cabriúva. Então ela tem um aroma bem intenso e na hora que você vai ingerir, você vai sentir que ela é uma cachaça bem leve, sutil, devido à levedura que a gente vem usando, que tem dado muito resultado. Destilado somente o coração, que é comercializado. A gente elimina 15% iniciais e 15% finais do destilado. As visitações aqui acontecem de segundas a sextas, em horário comercial, e sábados pela manhã. Sábados à tarde, domingos e feriados é por agendamento antecipado daí. Tá. Tá? Não tem grupo mínimo e não tem custo de visitação também. E degustação à vontade. Degustação à vontade. Deixa eu ver se eu aprendi também. Vocês vão ficar sempre pedindo pro pessoal, né? Eu jogo um pouquinho mais aqui em cima. É, vai. Derrubou assim? Sim. Uhum. Opa. Gaúcho de apartamento. Gaúcho de apartamento. Derrubando tudo.